Aí já saiu solto. E agora? O pessoal já tá entrando. Boa tarde, gente. Sejam bem-vindos. Gente, tá tremendo um pouquinho porque a gente tá tentando ajeitar aqui no ring light. Deixa isso pra sair. Pronto? Deu certo. Sejam bem-vindos, pessoal. Vamos compartilhar a live. Hoje vou trazer aqui um modelinho super legal pra vocês. Sofia Monteiro tá dando boa tarde. Boa tarde, Sofia. Seja bem-vinda. Vamos compartilhando, minha gente. Olá, para quem não me conhece, né, quem tá me vendo aqui pela primeira vez, estou no perfil da loja pela primeira vez também, né, estamos aqui no perfil da loja Atacadão de Embalagens, em parceria com a FAB, gente, né, para quem não me conhece, eu sou Marta Cake Design, né, faço parte do grupo FAB, né, sou uma fabulosa, e vou mostrar para vocês hoje, minha gente, uma técnica de pintura, né, e também vou ensinar para vocês como fazer um tom azul marinho, né? Muita gente tem dificuldade com os tons fortes, certo? Lembrando também, pessoal, que os corantes Soft Gel da FAB, eles não amargam, né? Vocês podem fazer despreocupados aí o seu tom bem forte, que ele não vai amargar no seu chantininho, certo? Pode testar em casa e depois vocês falam pra mim, certo, pessoal? Vamos compartilhando a live para que a gente dê início. Eu tenho aqui, olha, gente, um chantilly batido. Tem uns 20 minutinhos que eu coloquei meu chantilly aqui na bancada. Vou tirar aqui. Todas as vezes que vocês baterem o chantilly de vocês, coloquem um plásticozinho em contato para manter ele na geladeira. Se vocês colocarem ele na geladeira aberto, sem nada para proteger, o seu chantilly vai criar uma película, né? Vai ficar com alguns gruminhos. Na hora que você for hidratar, ele vai ficar lá aqueles pontinhos durinho, parecendo uma pedrinha, certo? Porque vai ressecar. Então, não façam isso. Sempre que colocarem o chantilly na geladeira, coloque um plástico em contato. Olha, eu vou utilizar o chantilly branco mesmo, por enquanto. Primeiro, vamos fazer a técnica de pintura, certo? Olha, meu chantilly está puro. Tá dando pra ver aí direitinho? Uhum. Eu vou amaciando ele assim, olha, pra dar uma hidratada. Gente, força na mão, não adianta ficar. Realmente pesa, né, no início. Tem muita gente que tem dificuldade. Mas aí, com o tempo, vocês vão acostumando. Já começa a manusear aqui, ele já vai ficando hidratado, olha. Já vai mudando o aspecto. Quem tiver dúvida, é só ir perguntando, certo? Olha que ele já deu uma amaciada, mas ainda está poroso, está muito firme para eu fazer a minha aplicação. Então, eu vou dar uma hidratadazinha nele utilizando leite condensado, certo? O chantilly pode ser hidratado com o próprio chantilly gelado na forma líquida, com leite condensado, com creme de leite, certo? Eu prefiro com leite condensado porque ele agrega mais sabor ainda ao meu chantininho. Alguém com dúvida pode ir perguntando. Bota mais um pouquinho. Tá pegando bem? Uhum. Tá pegando os produtos, papi? E eu vou manuseando assim, olha, pessoal. Você tem uma marca de preferência de chantilly? Sim, não sou patrocinada, né? Mas amo o Amélia Supreme. Pra mim, ele é o que tem a melhor performance, certo, minha gente? Eu já testei vários, né? Tem 4 anos que eu estou na confeitaria. Então, já testei várias marcas.
a que eu mais gosto, né? A que mais me ajuda, né? Que eu vejo que nosso trabalho fica finalizado bem bonito, tem estrutura, é o Amélia Supreme. Ele é bem resistente, certo? Ao calor. Mais dúvida? Por enquanto não. Vamos lá. Olha, vou colocar aqui na minha manga de confeitar. Chantilly branquinho, hidratado, olha. Olha, gente. Cremosidade. Para você aplicar o chantininho no bolo, minha gente, a posição é sempre essa. A manga de confeitar tem que ficar de frente para o bolo, certo? Não sei se já aconteceu aí com vocês. Depois do bolo prontinho, todo bonitinho, decorado, aparece aquela bolha enorme. No rodapé do bolo, às vezes no meio do bolo. E a gente fica o quê? Desesperada, né? Como corrigir isso? Com a forma de aplicação do chantininho, certo? Tem que ser de frente para o bolo, para que o chantininho fixe bem no bolo. Observe bem o movimento. Essa mão aqui vai ficar apenas distribuindo chantilly, fazendo uma pressão. E a outra vai girando a bailarina. Olha, meu chantilly encosta bem no bolo, olha. Uma aplicação uniforme também ajuda bastante a evitar as bolhas. Tá dando pra notar como o meu chantilly vai fixando no meu bolo. Gente, no atacadão de embalagens, vocês encontram uma imensidão de produtos pra confeitaria, certo? Inclusive os produtos FAB. Toda a linha de produto FAB, vocês encontram lá. Dúvida, pessoal? Todo mundo só observa. Em cima, minha gente, eu venho dessa forma, não assim. Assim, olha, para que meu chantilly também fixe bem no meu bolinho. Acabei aqui, né, a aplicação. Vou pegar essa espátula aqui angulada. Vou colocar aquela aqui no meu bolo. Vou pressionar ela pra baixo, olha. E vou girando a bailarina. Ela tá levemente inclinada. Pronto, já dei uma alisadinha no meu topinho, olha só. Pegar aqui minha espátula alisadora. Minha gente, olha só a posição da espátula. A gente nunca vem com a espátula dessa forma. Sempre encostando no chantininho. Vou me certificar que ela tá fixa aqui na base. É importante. Mão aberta, bracinho durinho. Olha, eu não movimento essa mão. Só faço pressão no meu bolo. Certo? E a espátula vai deslizando. Nesse momento, eu observo que em alguns lugares tem a necessidade de chantininho. Essas partes aqui. Aí, eu venho colocando com a espátula.
passei esse espátula aqui na quina do bolo. Deixa eu tirar. Pessoal, tô dando boa tarde. Boa tarde, minha gente. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Vamos compartilhar a live. Vou novamente passar aqui. Vejam que eu já coloquei chantininho nas partes que eu vi que tava necessitando. Eu vou passar a espátula alisadora novamente. Todas as vezes que eu vim com a espátula para meu bolo, eu tenho que limpar ela, certo? Porque o chantilly resseca rapidamente aqui e vai marcar meu bolo. Oficina do Lanche, tá dizendo que você é nota 10. Oh, seja bem-vinda, minha aluna aí, minha gente. Seja bem-vinda. Vou tirar aqui a quininha, certo? Gente, vou fazer aqui uma inspiração bem legal, né? Para o Dia dos Pais. Um modelinho super fácil. Né? A gente já tem que estar aí pensando. Às vezes a gente deixa para a última hora, acaba que fica sem ideia. E vocês têm que se programar com um modelo para que vocês não coloquem vários modelos para o cliente escolher. Então, vocês têm que determinar um ou dois modelos para que vocês dêem conta, certo? Tô tirando aqui a quininha. Já a Almênia tá dizendo que fez o curso. Quem? Almênia. Ô, Mênia, minha aluna online. Gente, eu vou passar essa espátulazinha de textura, certo? Todas as vezes que você for passar a espátula de textura, vocês têm que passar ela da mesma forma que vocês passam o alisador. Nunca venham com ela assim. Vocês acham que vindo dessa forma, né, pra marcar a espátula no bolo, não. A gente vai apenas desenhar a espátula no bolo. Então, ela tem que estar encostadinha assim, olha, pessoal. Tá dando pra ver aí? Aham. Uhum. Aí, agora, a gente vem deslizando ela no bolo. Certificar que ela desenhou muito bem. Mais uma vez. Agora eu vou fazer minha pintura, certo, minha gente? Vou fazer a pintura aqui no meu bolinho. Não vou me preocupar muito com a quina, nem com algumas partes, porque ela vai ser coberta, certo? Vamos preparar agora. Vou pegar aqui meu borrifador. Gente, uma diquinha pra vocês, né, que comprou o borrifador. E às vezes a gente perde o caninho. Esse aqui mesmo eu já troquei. É caninho de pirulitos. Aqueles caninhos transparentes que vocês encontram, né, nas lojas de confeitaria. Com certeza tem aí, né, no atacadão de embalagens. Vou pegar aqui minha solução alcoólica da Faber. Minha gente, por que utilizar a solução alcoólica? Eu devia ter trazido semana atrasada. A minha solução tinha acabado e eu não encontrei aqui na minha cidade para comprar. Acabei comprando uma outra marca porque precisava realmente. Fui tentar, minha gente, pintar umas esferas. Não deu certo. Ela não secava, então a tinta escorria. Gastei horrores de pó e não deu certo. O legal da solução alcoólica da Faber é que ela seca rapidinho. Então, não mancha a sua pintura, tá certo, pessoal? Vou preparar aqui agora. Eu vou utilizar esse pó dourado da Fab e vou fazer uma misturinha com o acobreado. Eu gosto muito de fazer mistura. Dessa forma, eu tenho cores diferentes, né? Então, muita gente fica perguntando que pó foi que eu usei. Então, minha gente, arrisquem mesmo nas misturinhas de cor, que dá super certo. Ah, Marta, acabou o meu dourado. Eu quero um tom dourado.
e não sei como fazer. Você pode misturar o dourado antigo com o dourado rosé, você vai chegar mais próximo de um tom dourado. Então, assim, sempre faça um teste com misturinhas. Quer clarear a cor, sempre utilize o pó branco, certo? Ah, eu tenho um azul escuro, eu queria usar um azul mais clarinho. Coloca pó branco junto com azul. Então, arrisquem muito nas misturinhas, que dá super certo. Vou fazer um aqui hoje pra vocês. Eu vou adicionar aqui a solução. Não tem uma medida correta, certo? Eu vou fazendo o teste. Tem uns pó que pigmentam mais rápido. Outros, a gente tem que colocar mais pó. Eu vou utilizar o dourado, minha gente. A pigmentação dele é maravilhosa. Então, ele tem um rendimento excelente. Colocar aqui um pouquinho do acobreado. Porque tem um tonzinho diferente. Coloquei um pouquinho. E vou colocar o dourado. Só o dourado. Deixa eu pegar aqui um palitinho. Pra misturar. Às vezes no palito eu já vejo se tá bom. Eu tô vendo aqui que tem algumas partes que ainda aparecem do palito. Então, eu coloco mais um pouquinho de pó. Misturo novamente. E vamos fazer o teste, pessoal, no fundo do bolo. Sempre no fundo do bolo, certo? Escolha o fundo do bolo. Porque se algo der errado, vai ficar lá no fundo, né? Então, um testezinho sempre aqui no fundo. Olha, a cobertura tá ótima. Aí já vou fazer minha pintura, olha. Automaticamente a gente vai aplicando, ele vai secando. Vejam que cobertura perfeita, minha gente. Olhem. E ficou um monte na minha bombinha, certo? Vamos fazer agora, né? O prometido, aquele azul marinho. Não pintei aqui, porque aqui eu vou colocar os tons azul marinho, certo? Vou limpar aqui a minha basezinha. Cakes Mauro tá perguntando qual a quantidade. Então, minha linda, não tem uma quantidade exata. Até por conta do tamanho do bolo, como eu falei agora há pouco. Tem umas cores que pigmentam com mais facilidade. Então, você chega no tom, a tintinha fica no ponto mais rápido. Tem outros corantes que requer mais pó, né? Então, a gente vai fazendo os testes. Faz a misturinha lá, borrifa em alguma superfície. Ou até mesmo no fundo do bolo. E vai testando, certo? Eu sei que com a solução da FAB e os pós, você consegue isso muito mais fácil. Gente, eu sofri, certo? Com essas esferas, não deu certo, tive que mudar os planos. Quando a gente tem dificuldade de soltar o pozinho aqui, a gente umedece aqui o paninho com a própria solução, que aí tira a tintinha mais rápido. Pega outro pé feliz aí e manda uma olhada aqui pra ponta. Então, vocês vão colocando na bombinha e fazendo o teste, certo? Não tem realmente uma quantidade exata. Mas vejam que dourado perfeito, gente. Vocês só conseguem esse dourado utilizando os pós da FAB. Não tem nenhuma outra marca que dê esse tom lindo dessa forma. E não vou mentir não, que eu achava que solução alcoólica era tudo a mesma coisa. Mas não é não, certo? A FAB promete o que cumpre. Deixa eu limpar aqui.
Eu escolhi o azul marinho, minha gente, porque tem gente que tem mais dificuldade com o azul marinho do que com o próprio preto, o próprio vermelho. Como faz para o chantilly não rachar de um dia para o outro? Hidratação correta. Proteção, né, ao colocar o bolo na geladeira, sempre em caixas próprias para bolo. E hidratar, minha gente. O chantilly só racha se ele não tiver hidratado corretamente. Eu já deixei bolo de chantilly 3 dias na geladeira e não rachou. Ele estando protegido, certo? E o chantilly hidratado da forma correta. Todos os meus chantillys eu utilizo o hidratante. E no meu caso eu utilizo o leite condensado. Feito. Agora vamos preparar aqui o nosso azul marinho. Deixa eu limpar aqui. Tudo dourado por aqui, viu, gente? Essa palavra é esse aí. Tem umas gatinhas aqui querendo aprender a fazer bolo. Vamos lá, preparar. Gente, eu não me preocupei muito com a nossa quina também aqui, correta, porque ela não vai ficar aparente, certo? Eu vou aproveitar esse chantilly aqui. Coloquei o chantilly aqui, gente. Chantilly poroso. E vamos lá. Eu vou utilizar esses 3 corantes aqui, olha, para chegar num azul marinho perfeito. Eu vou utilizar azul marinho, roxo e o azul da FAB, certo? Então, azul marinho será em uma quantidade grande. Gente, sempre que for fazer cores fortes, taque bastante corante de uma só vez. Não fique com pena nem com medo. Se vocês ficarem botando de pouquinho, vocês vão perder o ponto do chantilly. Vou abrir aqui e vou adicionar aqui, olhem. Amor de mãe tá perguntando se eles fazem entrega em Aracaju. Quem? Se eles entregam em Aracaju. O quê? Acho que é a loja. Em Aracaju vocês encontram, gente, aqui em Sergipe, todas as lojas de confeitaria de todo o Brasil, vocês encontram produtos FAB, certo? Olhem. Vou colocar agora azul e um pouquinho do roxo. Olha, gente, é bastante corante mesmo, certo? Aí vamos ver se nós vamos chegar no nosso tom, senão a gente acrescenta mais. Olha, eu quero mais escuro, vou colocar mais corante. E veja que meu chantininho não perde o ponto, olha, tá porosíssimo ainda, tá vendo? Coloca mais corante azul marinho. Gente, não amarga, pode fazer isso sem medo. Amor de mãe disse que acabou de se inscrever no curso da Economiz e que já estava com saudades. Oh, gente, vamos ter, né, uma aula show também aí em Aracaju, próxima semana. Acabamos de lançar o cartaz, ela já se inscreveu. Olha, gente, lembrando que cores fortes são cores de descanso, certo? Olhem. Temos aqui, né, um azul marinho. Vou dar uma hidratada e vou dar mais uma dica para vocês se quiserem escurecer mais ainda isso aqui. Deixa eu dar aqui uma hidratadazinha. Chantilly no ponto. Vamos lá. Olha, tá sujinho de branco, eu vou colocar aqui mesmo. Tiro do saco, que é pra limpar. Então, limpei o branco, misturo.
corresponde, quanto menos quantidade de chantilly vocês prepararem, fica mais fácil, certo? O leite condensado para hidratar pode ser de qualquer marca? Qualquer marca, minha gente. Se achar aqueles bem baratinhos, até o composto lácteo, né? Vocês compram só para hidratar, certo? Para hidratar qualquer um. Às vezes eu compro umas marcas novas para testar, né? Se presta, não presta, deixa lá. Para hidratar chantilly, não presta para fazer recheio, ó, deixa para hidratar chantilly. Vamos fazer aqui, né, nosso cachepôzinho. Camadinha fina. Aqui será um bolo fenda. Gente, também vou fazer uma aplicação aqui de glitter para vocês. Tem gente que tem dificuldade. Ah, esses bolos com cachepô, como é que a gente faz para aplicar glitter? Eu vou dar uma super dica aqui para vocês. Fácil e prático. Vou fazer uma ondulaçãozinha aqui para não ficar muito reto. Qual marca você prefere usar nos recheios de leite condensado? Minha gente, esse piracanjuba eu tô amando. Muito bom. No momento tá sendo a queridinha aqui. O precinho também é o que eu tô achando mais em conta aqui na cidade. Gente, já vou dar aqui uma espalhadazinha. Mão reta, olha. Movimento leve. Vamos aqui na parte de baixo, sempre a mão reta, cuidado para não topar a espátula. Colocar aqui chantilly onde tá necessitando. Agora a gente vem com a espátula alisadora, limpa. Vamos deixar esse azul mais vibrante. A Almênia tá dizendo que suas massas e seus recheios são tops. Que bom, Almênias. Modéstia à parte é bom mesmo, viu, rapaz? Ô, bolo bom! Deixa eu limpar aqui. Então, vamos... Quer intensificar essa cor? Vou pegar aqui, olha, o restinho de chantilly que sobrou. Essa é uma outra dica, certo? Vou pegar aqui corante azul marinho e tacar aqui de uma só vez, um monte. Então, gente, bolo com as cores mais fortes, a gente tem que cobrar mais caro. Por quê? Porque a gente vai gastar muito mais com corantes, certo? E o corante também tem que ser cobrado do cliente. Vou colocar aqui um pouquinho de chantilly. Olha, taquei corante aqui, tá vendo? Aí agora a gente vem. E o chantininho não perde o ponto. Essa hidratação é pra não rachar o chantilly? Isso. Se vocês colocam chantilly sem hidratar, racha, minha gente. Fica parecendo aquele solo do deserto. Todo craquelado. Olhem. Tá vendo a diferença de cor? A gente pega ele aqui. Vem com a própria espátula. E vamos espalhando aqui, olha, por cima desse. Dessa forma, se eu for fazer esse trabalho, gente, só tô fazendo pra demonstrar pra vocês, certo? Se eu for fazer esse trabalho aqui... Por quanto você vende um bolo desse tamanho? Gente, essa questão de valores é, varia muito de região para região. Tem gente que vende por quilo. Aqui no Nordeste a gente vende por tamanho, por quantidade de fatias, né? Por tamanho de forma. Então essa questão de valores é muito relativo, certo? Tem região que os produtos são mais baratos, outras são um absurdo.
Olha, tô distribuindo com a espátula. Daqui a pouquinho eu venho com a espátula alisadora. A menina disse que ela é de Pernambuco, fez o curso online e foi uma das melhores aquisições. Que bom, menina. Fico feliz que você esteja aproveitando o seu curso. Olha, tá vendo, gente? Aí daqui a pouco eu passo a espátula aqui. Vou aplicar agora na parte de cima. Vou deixar minhas quininhas imperfeitas mesmo. Qual o tamanho desse bolo? Esse aqui, ele tem 15 de diâmetro, 15 de altura. Fazendo dessa forma, o chantilly de vocês vão ficar com mais brilho ainda, minha gente. E o risco de rachar é zero, certo? Porque aqui a gente tem uma camada de um chantilly super, super, super hidratado. Então, eu não aconselho hidratar o chantilly todo do bolo dessa forma. Para fazer essa segunda camada, você pode hidratar e dessa forma ele vai proteger, né? O seu bolo de rachadura. Olhem. Mãozinha leve, espátula deslizando. Minha gente, olhe a cor de chantilly. O brilho, a cor linda, né? Um azul bem. E ainda não acabou por aí, certo? Aqui em cima, se eu quiser, eu coloco... o chantilly azul, não sei se vou colocar, se deixou assim, que eu vou colocar umas pérolas azul em cima. Vou limpar aqui a basezinha. O chantilly é mais fácil de limpar do que o pó, viu? Então, assim, você vai fazer um bolo branco. Aí eu tô com tanto medo de rachar. Cubra lá seu bolinho com o chantilly mais firme um pouco. E faça essa segunda cobertura com um chantilly branco bem hidratado. Dessa forma, ele não vai rachar, certo? Vamos pintar essas quininhas agora. E vou dar uma dica pra vocês de aplicação, né? De glitter. Ah, eu queria glitter, mas pra aplicar... O azul é complicado. Então, gente, a gente utiliza o glitter cristal. Sempre que tem mistura de cor, a gente depois cobre ele todo com glitter cristal da Fábio. Deixa eu pegar ele aqui. Esse aqui, olha. O branquinho. Certo, minha gente? Esse glitter aqui eu uso horrores dele. Porque nem tudo eu uso esse glitter. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu achar aqui o pincel, viu? O pincel sumiu. Tá embaixo do coisa. De quê? Ah, não, está o pincel não. Meu Deus. Eu peguei esse pincel no chão. E ele resolveu sumir. Deixa eu ver se tá aqui. Gente, o pincel sumiu. Sumiu, sumiu, sumiu. Tomou chave e sumiu. Olha, vou aplicar logo o glitter. Eu tenho aqui a bombinha. Eu já deixo, ó, sempre com o glitter cristal dentro da bombinha. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui o glitter na bombinha. Sem o caninho, sem, certo, gente? Sempre quando for glitter, né? Pintura seca, eu costumo chamar, a gente não utiliza o caninho. Quando é com a solução alcoólica, a gente utiliza o caninho. E esse a gente vai utilizar a bombinha de cabeça pra baixo, olha, dessa forma. Trave direitinho e veja só, em todo o bolo.
Ele dá um aspecto de pulsacor no bolo, que fica lindo. Uma vez eu fiz um bolo desse azul marinho, o povo ficou perguntando que cor era aquela, que ninguém sabia identificar. Olha, tá vendo? Tá dando pra notar aí? Uhum. O efeito lindo que ele dá. Então, eu utilizo esse glitter, né, cristal, em todos os meus bolos. Corre, minha gente, pro atacadão de embalagens e vá adquirir o glitter cristal de vocês também, certo? Esses você não pode ficar sem de forma alguma. Deixa eu dar uma limpadinha aqui pra gente finalizar o pouco. Gente, eu ia pintar as quininhas aqui com dourado, mas o meu pincel resolveu sumir. Eu trouxe ele e ele sumiu. Vou limpar aqui pra gente finalizar. E eu vou trazer aqui uma diquinha pro Dia dos Pais, que tá super em alta, certo? Que... Ave Maria, tá tudo... Vou colocar essas pérolas aqui. Vou colocar essas pérolas em cima. São lindas, minha gente. E elas? São perfeitas, olhem. Parecem de mentira, mas são de verdade, viu? Vou aplicar umas aqui em cima. Alguém com dúvida? Pra fazer, pra aplicar o glitterzinho, é sem caninho, né? Sem o cano e a bomba sequinha, certo? Então, assim, vocês têm que ter duas bombas, no mínimo. Gente, tem mais que duas, viu? Porque tem dias que ela dá um PT e a gente não consegue usar. Então, mas vocês têm que ter uma pra pintura, né? Utilizando a solução alcoólica, certo? E outra pra utilizar com os glitter. Nara disse que usou essas pérolas e ela manchou o chantilly dela. O que deve ter acontecido? Você deixou, deve ter ficado muito tempo no chantininho, né? Colocou na geladeira, às vezes, sem proteger o bolo. Porque eu sempre trabalho, Nara. Inclusive, deixo de um dia para o outro. Deixa eu mostrar o glitter, por favor, Marita. Ok. O glitter. Faça um print aí, minha gente, ó, do glitter. Isso aqui é vida, viu? Toda confeiteira tem que ter estoque desse glitter. Eu faço, utilizo essas pérolas, deixo de um dia para o outro. E nunca manchou. Não sei o que pode ter acontecido. A umidade demais da geladeira pode ter sido. Gente, aqui em cima a gente pode colocar um topinho... É, feliz Dia dos Pais. Isso aí, cada um vai escolher sua frase, certo? Embaixo eu vou colocar um outro topo que parece que virou moda isso. Então, acho que vai cair bem no gosto de vários clientes de vocês, certo? Deixa eu virar aqui pra finalizar. Gente, eu quero que vocês façam aquele print bem legal, né? Marquem Marta Cake Design, Atacadão de Embalagens e a FAB, minha gente, Fan Club FAB, certo? Eu vou desativar aqui os comentários pra vocês conseguirem tirar. Já vou virar pra vocês. Deixa eu limpar só aqui, certo? A bancada. Olhem só. Tá vendo aí os produtos? Uhum. O queridinho aqui.
E aí, pessoal, vocês gostaram da nossa aula de hoje? Gostaram da ideia? Minha gente, não sei por aí, mas aqui, pedalar agora virou moda. Todo mundo agora virou ciclista. Então, esse modelinho, tenho certeza que vários clientes vão amar, certo? Né? Aí tem o papai com o menino, pode ser a menina ou mais, né? Vocês podem fazer mais figuras. E o topinho em cima, como eu falei pra vocês, fica ao critério de vocês, certo? Jane disse que ficou muito show. Gostou? Tá vendo, minha gente? A intenção aqui foi trazer pra vocês, né, a técnica de pintura, como fazer um chantininho escuro, utilizando os melhores corantes, minha gente. O único que não amarga do mercado é o da FAP, certo? Não adianta vocês utilizarem outro e depois dizer, ah, mas ficou amargando. A professora disse que não amargava, certo? A pintura, a melhor pintura que fica bem uniforme é utilizando os pós da FAB e a solução alcoólica, minha gente. FAB é a melhor, certo? Então, procure sempre produtos de qualidade para que vocês entreguem um trabalho de qualidade com excelência para o cliente de vocês. Tá certo, minha gente? Alguma dúvida a mais? Não, o pessoal tá elogiando bastante. Obrigada a todos vocês. Muito obrigada ao Atacadão de Embalagens, né? Muito obrigada à FAB por mais uma oportunidade de estar aqui com vocês. Um grande abraço para todos. Fiquem todos com Deus.